Olá pessoal, vamos mostrar aqui neste vídeo como exibir documentos a partir do aplicativo OneDrive for Business no iPad. Muito bom, vamos entrar então aqui no aplicativo. Aqui está o aplicativo OneDrive for Business. Se eu clicar sobre ele, nós vamos então ter as pastas que estão contidas no meu OneDrive. Vamos abrir aqui uma pasta e depois abrir um documento que está nessa pasta. Por exemplo, eu vou escolher aqui a pasta teste. Vamos clicar sobre a pasta teste e vou então ter acesso aos documentos que estão no interior dessa pasta. Se eu quisesse eventualmente abrir, por exemplo, um PDF, bastaria clicar sobre ele e esse PDF seria aberto e você poderia exibi-lo normalmente. Mas vamos aqui abrir um PowerPoint. Por exemplo, eu vou abrir aqui o PowerPoint História CP116, esse documento que está aqui, né? Então vamos clicar sobre ele. E quando eu clicar sobre ele, esse PowerPoint será aberto na forma de um PDF. Eu poderia rolar aqui na vertical. E poderia então exibir esse PowerPoint como se fosse um PDF. Se eu quiser, na verdade, exibi-lo como PowerPoint, eu vou clicar aqui nesses três pontinhos aqui, ó, no canto inferior direito, né, para verificar com qual aplicativo eu quero exibir o meu PowerPoint. Vejamos então, ao clicar nos três pontinhos lá, como foi mostrado, eu tenho aqui a opção abrir em outro aplicativo, né? Como a gente já está habituado. E você pode escolher, por exemplo, o Keynote ou Slide Shark, né? Como você já está habituado a exibir os seus PowerPoints. Mas nós vamos mostrar aqui, a ideia neste vídeo é mostrar uma terceira opção, né? É exibir o PowerPoint através do PowerPoint online, né? O Office 365 apresenta o Word Online, o PowerPoint Online e o Excel Online. Então, não é uma outra opção, tanto para exibir o seu PowerPoint como para editá-lo, né? Então, aqui eu vou escolher a opção Iniciar o Web App, né? Esse Web App, né, é na realidade o PowerPoint Online. Ele vai abrir o PowerPoint Online para exibir esse arquivo. Então vamos lá. Então eu cliquei lá na opção Web App, né, e caí aqui no PowerPoint Online. Vocês podem observar aqui, ó, PowerPoint Online e à direita aqui o meu nome, né? E eu posso então exibir o arquivo clicando aqui em Start Slideshow, né? Então, Start Slideshow, eu clico lá e vou começar a exibir então o meu PowerPoint, clicando sobre ele, né? E essa apresentação será então exibida passo a passo. À medida que eu for apresentando o meu PowerPoint, aqui no canto inferior esquerdo, vai aparecer os ícones, né, para você voltar à apresentação, caso necessário, ou seguir a apresentação. Seguir a apresentação, basta clicar na tela, não há necessidade. Se eu quiser terminar a apresentação, basta clicar no X, nesse ícone X aqui, tá certo? Se eu clicar nesse ícone X, o que vai acontecer? Eu termino a minha apresentação e volto aqui, então, no meu PowerPoint Online, né? Onde eu poderia, por exemplo, eventualmente, se eu quiser, editar aqui a apresentação, né? Não vamos mostrar isso agora, será então objeto de um outro vídeo, né? Mostrar como editar uma apresentação através do PowerPoint Online, né? Se eu quiser voltar para as minhas pastas, exibir os meus documentos do meu OneDrive, basta clicar aqui no meu nome. Se eu clicar aqui em Mário Abbondati, né, eu volto então para os meus documentos, né? Então tenho aqui aquela pasta com todos os meus documentos.
Nós mostramos aqui, a ideia era mostrar o PowerPoint para verificar como exibi-lo através de uma outra opção. Se eu quisesse abrir aqui o vídeo, né, eu teria também a opção de abrir em outros aplicativos, como por exemplo o WallPlayer, como nós temos sugerido aos professores para exibir os seus vídeos.